mata. Mano, não é possível. Matheus Alonso do motor mata. Mata. Helicóptero. O cara não viu nada. Vou falar com o Danilo. Ah, Danilo. Epa. Vem cá. Falcão Marques. Falcão! A gente só pode matar troll ou pode matar cara? Só troll. Só troll. Também fica muito roubado. Aviso. Ah, meu Deus, velho. Boa, Matheus. Foi o Enzo, tio. É, mas ele não matou ninguém. É, mas tem também, que matar o Enzo, Matheus. Ninguém matou o Enzo. Eu acho que ele caiu, velho. Eu acho que ele caiu, Matheus. Eu acho que ele não tá matando ninguém. Caiu, levanta. É, acho que o troco que a gente matou foi a banana. Mas esse daí não pode levantar, não. Ah, papai. Ó, pega, chat. Isso é pra vocês, hein? Ó, oh, tem cara ali, ó. Tem cara ali, meu. Não sei se é troll. Eu vou tentar, vou tentar. É a. Nossa, ah, é a mulher. É a mulher gata. O que é a mulher gata? Ih, caralho, fui pro lado é errado. O Rain. Já. Não, o Rain pode matar, gata. Mano. Tô brincando. Tem esse moleque aqui também. Eu fui pro lado errado, cuzão. Caraca, ó, ó o Gru, ó o Venom, picareta no berguinho. Vem cá, vem. Me ferrei, amigos e amigas. Deram uma rasteirona no back. Aí, tô vendo. Que é louco, hein? Vai morrer, tio. Boa nada. Aí, virou um kibe? Que isso? Que isso? Cara, ele foi roubado ao vivo? Que isso? Espera um momento. Eu gosto da mãe do Miles, mano. A mãe do Miles é da hora, velho. Papo reto. Tarde, e eu também trabalhei. Mãe, que você quer falar? Vixe, mete pegador. Não, cara, não. Tô falando o personagem dela. Acho ela um personagem muito legal no jogo, cara. Pegador de mãe, que isso, cara? Qual foi? Não, eu sou o Cinza dormindo aqui sozinho. Danilo, eu sou o Cinza dormindo aqui sozinho. Danilo, eu sou o Cinza dormindo aqui sozinho. Que cor é você? Que cor é você? Socorro, Danilo. Socorro, Danilo. Socorro, Danilo. Danilo, é você vindo aqui? É nóis. Me desvira aqui. Vai dar certo. Vai de frente, vai de frente. Não, Danilo. Não, Danilo. Não, Danilo. Matei ele. Caraca, meu amigo, que ai, caraca, velho, eu vi um replay na minha frente. É, meu Deus. Mano, meu pai hoje chegou em casa e bateu em todo mundo aqui. Sorte que ele errou a casa e foi na vizinha. Ô, louco, velho. Ô, louco, velho. Que isso, velho, que isso, mano. Let it go. Calma aí. Eu vou chegar pela primeira vez, mano, muito feliz, velho. Ai! Ai! Que nervoso! Ai! Ai! Não! Vou chegar! Eu tô indo! Olha o carrão do Danilo, que isso, hein? Maquinado, invejoso, toma! Qual famoso você seria? Não sei, mano. Acho que eu lembro um pouco a Taylor Swift, mano. 4-6. É o que tá Mateus, no Ija? 1-4-6, é verdade. Vou fechar a porta. Ai, você viu? Eu vi, por isso que fechei. Tem o senhor lá do... Pô, o que acontece? Fala, meu senhor. Magrão.
Ele não faz nada? Ih, magrão! O Bruno pera, rindo. Pera, já vou. Rapidão. É o cara que tá na skin. É o cara que sai que pra lá, velho, cara. Ai, que susto! Ai, que susto! Ai, que susto! Que susto! Nossa, muito foda, velho. Papo reto, que bagulho foda. Ó, pega. Pô, que da hora, velho. Maneiro, maneiro. Da hora, velho. Foda, foda, foda. Muito brabo, velho. Ah, velho, impossível eu chegar ali de carro, rapaziada. Ah, o carioca tá me atirando, velho. Na moral, Matheus. O Bruno morreu, né? Tá um podre, muito ruim, filho. Muito filho. Mais um fire, mano. É legal que as cutscenes ficam boas até com outros trajes, né? Isso é maneiro, velho. A mão, só porque eu falei, a mão do Peter. Só porque eu falei, mano. Olha a mão do Peter. Tá tudo bem. Eu vou ficar bem. Picareta, picareta? Eu tô agora você já... Eu tô três tapas. Sem zoeira. Errou. Eu não sou justo! Nossa! Não! Não! Vai, trouxa! Vai, trouxa! Fiquei com um de vida! Vai! Tira minha pintura, não, hein, moleque! Matheus tá logo atrás de mim! Não, os dois se eliminaram. Calma aí. Ah, Matheus! E aí, véi? E aí, véi? E aí, véi? Matheus morreu, eu tô vivo. Matheus. Ah, não, eu morri. O rato. Peguei cura, a única coisa de bom. Ele não toma picaretada. Dá aquela explosão com a bolinha. Pera aí. Tem que aproveitar o double. Cadê essa merda? Que isso, velho? Ah. O Matheus recuperou o caminho, cara. Ah, tem. Não, Matheus. O Matheus atrapalhou o tanque. Meu Deus. O Matheus vai granada ali, Matheus. Ai. O de te comiou, cara. Pega o peixe, pega o peixe, pega o peixe. Mano, esse picaretão em movice agora. Ai, papai, eu peguei o caminhão. Capitão América é paia? Não. Gente, o que é isso? Por que que eu virei um gigante? Mano, por que que eu virei um gigantossauro aqui, véi? Por que que eu tô andando que nem um siriguejo, véi? Eu tô andando que nem um siri e eu tô imenso! Ela se chama Let's Go Fort. Então vai, boa sorte. Posso cantar? Pode, pode ir. Na Hero Base eu trabalho sem tristeza, amigo do Flakes que é firmeza, fazendo um mapa levando minha riqueza, daqui a pouco eu saio da pobreza, no modo criativo eu sou perito, todo mundo fala que eu sou exibido, e silicone na mulherada eu invisto. Quem amor é o que eu acredito. Let's go forte. Let's go forte.
não queria nada quando eu não tinha V-Bucks. Agora a amizade não se encontra por aqui. Agora eu entendi porque você Let's fala que ele é seu filho, Nabor. Let's go forte. Não queria nada quando eu não tinha V-Bucks. Agora a amizade não se encontra por aqui. É isso, mano. Gostou? Eles não querem deixar o Kraven matar os vilões, entendeu? Eles querem que o vilão pague pelos crimes deles preso, não morto. Um mapa de uma base. Como que eu vou fazer a missão com a bunda do amigão na frente do mapa? Como, mano? Como que fica? Tá dentro da bunda dele, mano. Tá dentro da bunda dele. Olha lá o bagulho vermelhinho ali. Tava... Aí, velho. Tava dentro da bunda dele. Nossa. Ai, vem cá você! Oh, não faz isso comigo, é nóis, tamo aí. Junto. Obrigado. Já matei um, eu tô perigoso nessa rodada, hein? Nossa, um cara muito isolado de foda. É, foi você, Matheus. Ó. Mas cheguei na porta, pelo menos. Pega nós aqui, Batman, vacilão. Essa é minha deixa. Até mais. Aí é nóis! Olha, você acha que você tem que jogar Mestre Magnato no meu peito? Quando caraca, tô... carioca. Deu nem pro cheiro aí, muito easy. Nossa. Ainda bati a perna no meu ovo ainda. Caraca. Estúdio novo? Sim, rapaziada. Peço desculpas, mano. Era tudo fake esse tempo inteiro. O meu quarto era tudo chroma key, mano. Esse é o meu quarto de verdade. Esse é o fundo de verdade. Tô brincando, cara. Só tirou a cortina pra lavar, velho. Ó, ó. Pega a visão, chat. Caraca, pega a visão mesmo. O que, que tem que fazer agora? Agora, calma aí, que não deu instrução. É, não deu instrução. Vamos sair daqui. Agora não é mais. Espera, espera, espera. Eita porra! Caraca, ele tomou mó bandão, véi. Eu peguei top 2 com 4 kills. Andando assim, Thiago, ó. O Thiago Bolinha no campeonato. No prime dele. Andando abaixadinho pra ninguém ouvir. Ah, Thiago Bolinha, me erra, vai, ô. Me erra. É nóis, Berg! Como é que é essa porra? Ai, dano! Cadê que seu merda? Peguei! Ai, voa, passarinho! Não, vou focar você não, Bruno. Vou focar você não, Bruno. Não! Aí a porcaria! Ah, boa! Ui, do caramba! Ah, não! Não meteu a dessa, ah, pá! Ah, cara, eu tomo dano e você não toma! Ah, que legal, velho, que legal! Porque o jogo é justo! Toma! Que? Ah, velho! Que isso? Ai, ai, que... ui, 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 isso. Ô, oh, na moral, velho, tão me chamando de rato cego do Shrek, mano. Ó, oh. Parece um stalker, mano. Ai, ô louco, e aí, velho? Ah, mano, papo reto, azaralhado demais vocês ficarem me chamando de ratinho cego do Shrek, mano. Tô com o caminhão de Zé Carlos, viado. Caminhão de Zé Carlos, velho. Tem um azul, cara. Mata o Esteban. Ai, dá licença. Não. Ele é meu. Vai, é tu aqui, Nebs? Não. Não deixa eles virar, não. Aê, Nebs. Ele entrou no seu. Ele entrou no seu. Ele entrou no seu. Mateus. Se mata, Nebs. Se mata. Cara.
Solta a galinha! Vem cá! Vem cá! Ai! Não! Não, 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 não! Não, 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 não! Não, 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 não! Não, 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 não! Sai, sai, sai! Deixa minha galinha! Não, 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 não! Não, não, não! E aí, cara? Calma aí, cara! Calma aí, cara!